Meu nome é Débora Maria de Souza Nunes Gaspar. Eu tenho 52 anos. Meu nome é Zairdes, todos me chamam de Neguinha. Tenho 69 anos. O meu nome é Dirce, tenho 72 anos. Graças a Deus, muito bem vividos. Eu tinha dois bebês gêmeos que estavam com 1 ano e meio mais ou menos. Uma das bebês veio e pulou na minha cama. Eu estava dormindo de madrugada e pulou na minha cama. Ao ela pular na minha cama, ela bateu no meu seio. Aí eu falei, ai, Paula. Mas na hora que eu falei, ai, Paula, eu gritei, ai, em seguida, porque eu levei a mão porque estava doendo e peguei um caroço. Quando eu procurei um médico, ela me examinou tudo. Ela examinou, pediu mamografia e aí eu fiz. Ela falou que não era nada, que não era câncer. Aí ele perguntou se eu sabia o que era. Eu falei que eu sabia. Ele falou, quem falou? Quem falou para a senhora? Eu falei, porque eu sei, eu leio e eu vejo televisão. Aí passou 3 meses que eu fui fazer o outro exame, aí o médico que fez os exames no laboratório, ele já pediu para mim fazer também um ultrassom e uma tomografia, porque era câncer sim. E a médica já não soube ler o exame da outra vez que eu fiz, antes. Então, o meu câncer é assim, BIRD, o SIM, que eu acho que é o mais agressivo que tem. Aí dentro de uma semana eu fiz todos os exames e marquei a cirurgia. Foi feita a cirurgia, foi preciso tirar meu seio porque o caroço já era bem grande. Bom, a notícia de que eu ia ter que tirar não me abalou tanto. O que abalou mesmo foi quando eu fiquei sabendo que eu tinha câncer. Aí eu fiquei, eu chorei, eu fiquei abalada. Aqui dentro, o meu marido e a minha filha me apoiou muito. E a família em si, minhas irmãs, todo mundo me deu muito apoio. Porque sem eles, acho que teria sido muito pior, muito difícil. Ficou todo mundo meio desorientado. Aí veio uma depressão muito grande. E eu não me aceitava do jeito que eu estava. Nós estamos reunidos aqui para falar da tua mãe. Então, eu não costumo chorar, não. Por causa disso. Porque ela está doente, ela está com câncer. A reação do meu filho foi de desespero. Foi como se eu fosse morrer naquele instante, entendeu? O meu mais novo caiu até no chão. Mas depois eu falei, não vou morrer. E vocês não ficam assim, porque vocês têm que me dar força, né? Então eu passei a força para eles. O tratamento foi doloroso, foi terrível. Eu não tinha sossego, eu estava numa depressão tão grande que eu nem me lembro de nada. Quando a gente ia lá fazer, é um tipo um soro que eles colocam na veia, né? E que recebe aquela medicação. Mas na hora eu não sentia nada, não, às vezes eu até dormia lá, tudo, não sentia nada. Às vezes eu ia sozinha fazer, voltava sozinha. Fazia tudo que tinha que fazer. O tratamento é terrível, é muito ruim. Dá tudo quanto é coisa ruim. Até adormece os pés, dá fraqueza, dá dor, dá uma cólica que a gente pensa que vai morrer. O intestino resseca, quando não solta, resseca. Então é muito ruim. É muito ruim o tratamento. A hora que saía dali, saía vomitando, saía com náuseas. Saía muito mal, sabe? Passava o dia todo ruim. Eu tinha enjoo, tinha aquela
dor aqui assim na garganta, que era, queimava aqui assim, que machucava mesmo. E eu só conseguia tomar as coisas assim, bem gelado mesmo, porque parecia que estava cortando, né? Perde o paladar, uma hora tá amargo, outra hora tá salgado, outra hora não tem gosto de nada a comida. Eu pensava, muitas vezes eu pensava até em suicídio. Mas eu perdi o cabelo, eu fiquei careca também. E mesmo careca, eu passava, lavava minha cabeça com shampoo e creminho depois, como se eu tivesse cabelo. Foi tirado um retalho da minha barriga e foi colocado no lugar do seio. E ficou perfeito, não deu problema nenhum. Eu voltei a viver, acabou a minha angústia, acabou a minha encrenca. Quando o médico chegou para mim e falou assim, ó, terminou, acabou tudo. Eu falei, mas já? Acabou? É só isso? Porque eu sou de uma época assim, que câncer, quem tinha câncer, era uma sentença de morte. Quando eu era mais nova, quem tinha câncer era uma sentença de morte. Agora, hoje em dia não, né? Hoje em dia tem tratamento, né? Gente, e eu vou falar. Eu creio que qualquer doença que você se entregar, até mesmo uma desidratação, se você se entregar, eu acho que qualquer doença vai, porque a gente tem que lutar. A vida não para porque você está com câncer. Pelo contrário, é aí que a gente tem que viver. Aí que você tem que fazer até coisa que você não fazia. Eu saio, eu vou viajar, coisa que eu não fazia. Hoje a cabeça já é outra. Então hoje a gente procura viver. Então eu vivo hoje. Hoje eu vivo. Amanhã Deus sabe. Então é um dia cada vez, tá? Um dia de cada vez que você tem que viver. E com alegria. Não adianta ficar triste. Chorar, ficar. Se eu ficar aqui assim, tô com câncer, eu vou morrer, daqui um mês eu morro. E isso é com todo mundo. Então eu. Não, procura viver hoje, que amanhã será outro dia. Amanhã vai ser melhor do que hoje. Eu fui fazer uma mamografia e deu mais dois nódulos novos no seio direito. Porque quando eu tive no seio esquerdo. E agora eu tive. Saiu no seio direito. Que tiver que ser, se for positivo, eu vou fazer tudo de novo. Eu não vou desistir, né? De jeito nenhum. Deus estando ali do meu lado, segurando na minha mão. Eu acho que a gente tem que ter fé, né? Você tendo fé é o mais importante. Que o sol vai voltar amanhã, mais uma vez eu sei, escuridão já vi pior, de endoidecer gente sã, espera que o sol gente aprende, se você quiser alguém.